Código Penal iraniano prevê a morte por apedrejamento. Artigo 102. Os homens devem ser enterrados até a cintura e as mulheres até o peito. Artigo 104. Em relação ao adultério, que é crime no Irã, descreve que as pedras não devem ser demasiado grandes para não causar morte rápida, imediata, mas também não devem ser pequenas, senão não vão ser consideradas pedras. Ou seja, o Código Penal do Irã, extremamente atrasado, é extremamente sádico e detalha como causar uma morte lenta, agonizante e dolorosa por um crime que já foi abolido do Brasil, crime de adultério, não existe mais aqui no Brasil. Se você não concorda com isso, mas votou no Lula e está pensando em votar na Dilma, então você é incoerente. O Lula, assim como seu amiguinho Hugo Chávez, ficam de mãos dadas com Ahmadinejad, ditador iraniano. E só o Lula sabe o que é gostar de ditador. É em Cuba, é na Venezuela, é no Irã, é Coreia do Norte. Os países preferidos do Lula. E o eleitor petista, ignorante, dá o seu voto para esse canalha. Talvez você que votou no Lula tenha a cabeça tão vazia que não entenda o atraso dos regimes que o Lula apoia, defende, ajuda, instala embaixada, como por exemplo na Coreia do Norte, uma coisa inútil, um gasto de dinheiro nosso para nada, para dialogar com um ditador. Mas aí você pode me dizer que tá cagando e andando para a política internacional? Claro, porque você é ignorante. E se você quiser defender esses países, Cuba, Venezuela, Irã, Coreia do Norte, então eu te convido a morar lá, para você ver a maravilha que vai ser. Em Cuba você nem estaria assistindo esse vídeo, para começar. No Irã ia ser censura direto. Venezuela, pior ainda. Talvez não tivesse nem luz para você ter o seu querido computador. Coreia do Norte, então, não preciso nem falar, né? Se você não sabe, vai pesquisar. Então, vota na Dilma, faz a cagada de novo. Apoia esses malditos regimes ditatoriais. Quando a Sakineh for apedrejada, você faz uma festa na sua casa. Viva a mutilação, a destruição da mulher. Talvez você seja tão misógino quanto esses ditadores. Eles odeiam mulher, né? Já que no Irã, a maioria dos apedrejamentos é contra a mulher. Tá na hora de acordar, ver quem que é o Lula realmente, ver quem é a Dilma. Começa a pensar. Agora, se não quiser pensar, meu, então. Tchau.